Ser dona do próprio negócio, bom demais, né? Então seja uma revendedora da SA Semijoias. A SA está sempre pensando em novas coleções que combinam com os mais diversos estilos, do mais clássico até o mais moderno. E todas essas peças que vocês estão vendo aqui na bancada são da coleção nova da SA Semijoias, lançada já esse ano. E quem me conhece sabe que todos os dias eu estou usando as peças da SA. Mostrar aqui essas peças que eu estou usando hoje, que são bem elegantes, ideais para eu estar aqui na TV, né? E lembrar para você que a SA Semijoias continua com aquela promoção para você que precisa fazer a abertura de cadastro. Olha, é exclusivo pelo WhatsApp, você nem precisa sair de casa. O número tá aqui na tela, 988-584439. Funciona assim, você leva R$ 600 em peças, eu disse 600, mas só vai pagar 255 à vista. Então não perde tempo, manda a sua mensagem agora, não deixa pra depois não. Aproveita essa oportunidade e conquista a sua independência financeira com a SA Semijoias. Ei!